Sim, isso mesmo. Sou eu, Nicolau Copérnico. Um ano de canal. Uhul! Um ano de canal, né? Tamo aí. Yeah! Nem sei o que dizer, me falta muitas palavras pra dizer agora. É isso, muito obrigado. Mentira, eu tenho que fazer dar 8 minutos aqui de vídeo, então eu tenho que ler aqui uns comentários aqui, tá ligado? Deixa eu dar uma olhada aqui rapidão. Bom, meu celular tá 2%, mas acho que esse é o de menos, né? Vai ser rápido isso. Vamos começar aqui então, né? Deixa eu ver aqui. Eu sou o primeiro e não tenho pergunta. Então vai tomar no... Se você for atropelado e renascer no corpo do Felipe Neto, o que você faria? Cara, eu seria uma boa pessoa. Próximo. Brincadeira, galera. Humor, vamos brincar. Ah, alegria. Bom, se eu virasse o Felipe Neto, eu ia passar todo o dinheiro dele pra minha conta. E depois eu ia ser atropelado de novo, né? Que ninguém merece também. Você está no bar com o cachorro chamado na bunda. O barco afunda. Você leva na bunda ou deixa na bunda? Temos um piadista entre nós. Olha só como o Thiago é muito engraçado. Esse Thiago Mariana, senhor do humor. Na bunda nada, rapaz. Toma vergonha na sua cara e vá se tratar. Qual a capital da Polônia? Às vezes cansa fazer vídeo, né, rapaziada? Às vezes é foda. Sei lá, meu irmão, é. Chile faz um vídeo lendo comentários do X-Vidros sobre primas. Isso foi bem específico, meu chapa. Espero que esteja tudo bem aí na sua casa. Vamos chegar na novinha. Ainda não cheguei nessa parte. Quando eu vou aparecer no seu canal? Quando eu quiser. Qual a capital do Cazaquistão? Sergipe. Você mora em que estado? Sólido. Inventa uma história aleatória, por favor. Tinha dois cachorros. Um se chamava Pet e o outro Repete. O Pet, ele foi atravessar a rua e veio um caminhão e esmagou a cabeça dele. Próximo. Oi. Olá. Eu sou o Felipe Neto, bem-vindo para o seu show favorito da internet. Se o Alberto é alto, o pai Berto é baixo? Vai, Berto é viado. Existe algo que você queira gravar, mas sente que não vai ser bem aceito? Meu canal completo aí. Esse vídeo, inclusive, né? Pode ver, vai ter 20 views e 5 likes. E 2 vai ser eu. Pode anotar. Por que... Ó, esse aqui é português de Portugal, ó. Se liga. Por que postas o vídeo todos os dias e à mesma hora? E fazes um pouco a pressa da edição? Em vez de dares mais tempo para editares melhor e descansar. Então, é Cristiano Ronaldo. Frequência, né, meu nobre? Postar vídeo todo dia. O YouTube é como se fosse um... O YouTube é como se fosse um guarda do Antigo Egito. Postar vídeo, postar vídeo, postar vídeo. Já que você é apenas mais um escravo. Você começou a jogar... Ah, vai... Puta que pariu. O que você acha de papel higiênico preto? Espero que sua sincera opinião. Inclusão. Se bem que é meio paia, porque se mesmo que tu lave a bunda, você não vai saber se tá limpo ou não, né? Quer dizer, se tá sujo. O papel. É, isso aí. Você realmente gosta de gravar vídeo para o YouTube? Não, só pelo dinheiro. Que nem é tanto assim. Alguma coisa às vezes te desanima? Bom, como eu sou influenciado por números, sim, então, né, mano? Só 5 likes no meu vídeo, eu vou dormir. Ah, esse Jackson das palhaçadas mesmo. Ai, meu Deus, que cara engraçado. Qual a raiz quadrada de pi multiplicada por 5 dividida por 9 elevado ao valor de pi? Não sei a resposta. Tu vai tomar no... Eita! O que te motivou e ainda te motiva a continuar o canal? Ah, como você é bobo. Já que sim, você vai mostrar o rosto quando? E se você mostrar, você vai fazer vídeos com o rosto? Cara, o dia eu não sei exatamente, mas assim... Tipo assim, se eu fosse gravar vídeo com o rosto, é óbvio, né, cara? Não tem como eu tirar o rosto pra gravar vídeo, né? Caraca, já acabou os comentários aqui, rapaziada. Eu tô flopado mesmo, hein? Mas tá bom, agora eu vou fazer o seguinte, mano. Já que o vídeo tem que pegar 8 minutos no mínimo pra eu ganhar uma graninha boa, né? Centavos de dólar, no caso. Então vamos responder aqui algumas perguntas de maneira séria, hein, rapaziada. Ó, sincero, hein? Bora lá, sinceridade. É que esse aqui que eu fiz agora foi só humor, galera. Pô, vocês não pegou que é referência, né? Bora lá então, né? Deixa eu só me alongar, porque eu fazer humor cansa, né, rapaziada? Bom, talvez você esteja perguntando por que, né? Por que eu tô de preto agora? Pra quem não tá ligado, o meu pau morreu. E minhas bolas tá de luto. Você me dá o seu buraco pra enterrar o meu defunto?
Machado de Assis. Vamos lá então aqui pra pergunta do Matheus. Existe algo que você queira gravar, mas sente que não vai ser bem aceito? Cara, tem uns joguinhos de Play 2 aí que não faz tantas views assim, né, cara? Estou muito triste agora. Veja esses vídeos imediatamente, eu estou mandando. E sei lá, Minecraft, acho que não ia muito bem. Não que eu quero muito gravar, né, cara? Porque, pô, meu programa de edição é tão merda que quando eu gravo Minecraft trava tudo. Que quando eu gravo Minecraft fica tudo travado na hora da Discord. Que quando eu gravo Minecraft, o programa começa a travar, tá ligado? Tão bosta que é meu PC. Inclusive, faça seu pix aí agora pra eu melhorar meu PC. Mande imediatamente para o Joaquim. Mande agora, eu estou mandando. Eu mereço. Ai, ai. Você realmente gosta de gravar vídeo para o YouTube ou alguma coisa às vezes te desanima? Cara, desanima sim, eu acho que desanima quando... Por exemplo, eu fazer um vídeo dura em média assim umas 5 horas por vídeo. Vai 5 horas até gravar, editar, fazer thumbnail e postar. 5 horas, vai, em média aí. Aí eu posto, tem 3 likes e 2 é eu. Isso com certeza não motiva ninguém. Acho que esse é o principal motivo. Não tô falando nem de ganhar muita view ou enfim. Mas tipo assim, sei lá, mano, 20 pessoas assistiu até o final, tá bom, tá ligado? Tá bom, pra mim já assim tá feliz. Mas 80% das vezes isso não acontece, tá ligado? E eu estou falando muito rápido agora, me desculpe pra quem não consegue prestar atenção no vídeo. Tô falando tudo embolado também. Enfim, o problema é de vocês, não tô nem aí. Bom, eu acho que isso então, eu acho que deu pra enrolar bem aqui os teus 8 minutos. Eu espero, né, cara? Tomara. É isso então, rapaziada, ó. Só pra constar aqui, não sei se vai ter mais vídeos de mostrando o rosto, porque, né, vocês não merecem ter todo esse poço aqui de gostosura. Sinto muito. Porque é o seguinte, rapaziada. Pô, no Mercord, vocês estão vendo aqui, ó, essa tranqueira aqui, ó, as paredes toda ferrada já. Me mande o seu pix imediatamente. Tem que botar aqui umas cortinas, aquelas pretas, tá ligado? Pro sol não bater aqui. E também, acho que isso tá bom, né? Tá bom se te fez. Inclusive, até comprei aqui um refletor de luz, ó, se liga, ó. E com Deus se fez a luz. Ah, já que sim, mano, já que sim tá a milhão, rapaziada. Já que sim se esforça pra gravar vídeo. Olha aí, cadê? Deixa o seu like agora. Recorde de like por causa do esforço do Jackson, agora mesmo. Inclusive, eu não sei, mas tem um papelão bem aqui no chão. Acabei de enxergar isso aqui. Por que que isso aqui está no chão? Não me pergunte, eu não sei. Inclusive, um questionamento aqui pra vocês. Quando você come sorvete, ele sai pela bosta ou pelo mijo? Fica a dúvida aí, tamo junto. É, tomara que esse vídeo me dê vários dinheiros. Oi, é. Sou eu de novo. Então, é, o vídeo ainda não tinha dado 8 minutos, né? Ah, mas agora vai dar, né? Agora vai dar.